nosso amigo aqui dessa instituição de tanta credibilidade para a nossa Baixada. É muito bom escutarmos o que escutamos aqui hoje, né? Que são tanta falcatrua. Quando a gente vê uma coisa séria, com tanta seriedade, isso nos faz ver que esse país ainda tem jeito, que existe pessoas do bem, pessoas voltadas para fazer o bem, para conscientização. Parabéns pelo trabalho de vocês. Eu recebo constantemente o jornalzinho de vocês na Câmara, eu leio com muito carinho e distribuo e recomendo. Muito bem. E enquanto aniversário da cidade, né? Parabéns para a nossa Nova Iguaçu, apesar de todas essas lutas que a nossa prefeita, você, Gabriel, como subsecretário, vem encontrando, mas eu tenho certeza que nós chegaremos a um porto seguro.